Vamos começar com o nosso tema realmente aqui, que são as nossas Bean Shells. Tá? Então, trouxe essa notícia para vocês darem uma olhada, tá? Da Artnet, falando sobre as Bean Shells. Aqui tem outras imagens para vocês só se situarem em relação à estética, tá? Então, Niccolò Bini é um dos criadores dessa ideia, junto com o pai dele, o Dante Bini. Eles patentearam essa ideia das Bean Shells, e aí tem, né, algumas celebridades que criaram, né, suas próprias Bean Shells. Então, aqui, New York Times, a casa, né, do Robert Downey Jr., que é essa Bean Shell, que é essa estrutura curvada, né, que a gente vê aqui nessas imagens, né? Então, bem legal essa referência aqui sobre as Bean Shells. Então, agora eu quero passar o conceito para vocês. Então, como eu falei, o Dante Bini, né, ele criou essa ideia das Bean Shells, como a gente vê aqui, esse conceito, né? E existem mais de 1.600 Bean Shells construídas no mundo em 23 países diferentes desde 1960, tá? Então, isso é algo que veio a partir dos anos 60 aí e ganhou uma certa proeminência, com certas vantagens e desvantagens que vocês vão entender. Então, o objetivo aqui de uma Bean Shell é construir essas casas, né, com uma casca fina de concreto por cima. Então, a gente vê que é uma estrutura, né, aqui aparentemente parece ser maior, né, a espessura, mas é uma espessura bem fininha, geralmente de 10 centímetros ou algo do tipo. E aí, quando o Robert Downey Jr. criou essa casa, né, solicitou o projeto dessa casa, houve uma curiosidade maior em relação a esse tipo de projeto aqui, tá? Então, nos anos 60, houve uma popularidade, né, das estruturas de concreto e das cascas finas, e as Bean Shells tiveram algumas inspirações, que a primeira delas foi do Pierluigi Nervi. Lembro que eu estudei sobre ele no primeiro ano de faculdade, as suas estruturas, né? Então, uma demonstração aqui, né, do que o Pierluigi Nervi criou aí em relação às suas estruturas, né, estruturas super interessantes aí nessa, né, ideia aí dos anos 60 e tudo mais. Então, aqui tem outras estruturas, né, e tudo mais. Então, nos anos 60, as Bean Shells popularizaram com essa referência anterior aí do Pierluigi Nervi, né, que veio de anos anteriores. Então, super legal, né, a concepção. Então, ele criava esses projetos com esse caráter estrutural muito grande, que era quase que um protagonista junto com a arquitetura, né? Vamos dizer que o que que é mais protagonista, a estrutura ou a arquitetura aqui, né? O Pierluigi Nervi, ele trabalhava em ambos aspectos, transformando tudo em uma coisa só, que era muito interessante do seu trabalho. Então, essa foi uma grande inspiração aí. Segunda inspiração foi o Félix Candela, também tem projetos bem interessantes nesse sentido, né, com essas estruturas aqui bem levinhas, a gente pode ver, né, que é bem na casquinha mesmo. E, né, isso aqui inspirou inclusive projetos mais modernos hoje em dia. São super legais aí as estruturas que ele fazia também. Aqui tem mais algumas imagens, podemos dar uma olhadinha. Então, várias estruturas aí super interessantes, né, que o Candela também, Félix Candela, criou. Terceira inspiração é o Heinz Eisler, tá? Então, foi uma outra super referência aí das Bean Shells. A gente pode ver as estruturas muito próximas, inclusive, do que as Bean Shells são hoje em dia, né? Outra imagem aqui, né, bem legal aí. Algumas outras estruturas. Então, bem interessante o trabalho também do Heinz Eisler. E aí a gente cai, né, no, na tecnologia e o método de construção de uma Bean Shell, né? Porque gera-se um interesse bastante grande sobre o que é, né, esse método construtivo de uma Bean Shell. Então, a gente tem aqui algumas imagens, né, disso aqui demonstrando o processo construtivo, mas eu tenho umas imagens coloridas também, que vão demonstrar um pouquinho melhor como isso acaba acontecendo. Aqui tem uma imagem do próprio site Bean Shells, tá? Porque essa é uma estrutura patenteada. Então, aqui a gente tem algumas imagens do processo construtivo, que é essa imagem aqui. Então, a gente tem, né, uma ancoragem aqui, né, nessa laje, né? E deixa eu ver se eu consigo dar um zoom para vocês. Ai,
Então a gente tem essa ancoragem na laje. Depois existe esse processo de inflar, né, essa estrutura. Então é uma estrutura inflável, né, que vai gerar esse molde, né, depois em concreto. Então assim, 4 horas essa primeira etapa da laje, 45 minutos esse enchimento, né, dessa estrutura inflável. Depois, né, são acrescentados aí uma estrutura, né, de aço. Depois é jogado o concreto por cima, né, com spray. A gente pode ver o carinha bem pequenininho aqui com spray. Aí existe uma cura, né, desse concreto, 24 horas, né, então, e aí acabamento e o paisagismo. Então, um processo total aqui que dá mais ou menos 2 dias, tudo junto aqui, né? Mas o processo mesmo que as pessoas trabalham ali nessa estrutura, uma estrutura pequena, né, logicamente aqui. Então, um trabalho aqui de mais ou menos 14 horas, 45 minutos, né? Se você for o primo rico, você faz em um dia. Se você for alguém normal, né, que não trabalha 14 horas por dia, você faz em 2 dias, tá? Então, e aí tem a cura e aí, né, a finalização. Então, mais uma vez, preparação da base, colocação da membrana inflável, posicionamento das armaduras, adicionar, né, aplicação do concreto, a inflação dessa membrana e a cura do concreto. Aqui umas outras imagens que dão um entendimento um pouco maior, né, porque tem uma vibração. Então, juntando essa com essa, eu acho que fica um entendimento maior aí sobre esses elementos, né? E qual que é a espessura da casca? Então, como eu comentei, geralmente é 10 centímetros, mas existem cascas mais finas com 5 centímetros de espessura, tá? Então, vai variar entre esses 5 e 10 centímetros aí. Vãos livres, né? Então, a ideia é que não existam aí grandes pilares internos, né? Esse é um dos conceitos aí principais das Bean Shells, que a gente vai poder ver, né, naquela imagem, aquelas imagens que eu estava mostrando para vocês do New York Times. Então, a ideia é que não tenha, né, estrutura nenhuma interna. A sua própria, né, a própria concepção da concha, ela garante, né, uma estruturação, né, que vai ser super, as cargas vão ser super distribuídas em todas as áreas. Então vai ser permitido, né, a gente não ter muito problema e precisar ter uma estrutura, né, interna. Então, logicamente que depende do vão também, né, que os vãos nunca são muito grandes também. Diria que uma largura máxima de 15 metros ou algo do tipo. Tempo de construção, ele significativamente ele é reduzido, né, em comparação com os métodos tradicionais. E aí tem uma economia também, né, de material. Então existe uma redução aí no uso de madeira, né, para escoramento e tudo mais. É tudo no processo de inflar, né, e utilizar o concreto armado por cima, né? Lembrando que é concreto ainda, né? Concreto armado, concreto e aço. Mas, né, é uma estruturação rápida, né, e não muito, né, espessa. Então gera uma economia aí de recursos interessante, mas ainda é concreto. Eu quero falar um pouco mais sobre isso depois. Então, algumas vantagens desses elementos são, né, realmente esse menor consumo de materiais. E como, né, por ser concreto, talvez existam alternativas mais interessantes, e talvez isso aqui fosse uma grande evolução para uma Bean Shell, é achar alternativas para o concreto tradicional, né? Então, algumas formas aqui, eu estou trazendo algumas para vocês, só para vocês terem uma ideia, mas basicamente a gente tem, por exemplo, o concreto verde, né, que é um concreto que traz uma. Deixa eu traduzir para vocês aqui, gente, desculpa. Né? Então, ele vai usar resíduos na sua composição como substituto para o cimento, vai usar menos energia para a produção e vai ser mais durável, tá? Então, esse foi um concreto desenvolvido na Dinamarca em 98, que, né, é uma alteração dessa composição de um concreto que pode ser bem interessante aí, né, para a evolução de uma Bean Shell. Aí tem, né, alguns agregados diferentes que a gente pode trabalhar também. A gente tem o Ashcrete também, que é uma alternativa verde, né, do concreto e tudo mais. Também uma outra possibilidade, mas a minha opinião, talvez um dos melhores elementos seria o Hempcrete. Mas aí tem que ver a durabilidade, né, a comparação de durabilidade nesse tipo de formato casca. Mas aqui tem uma série de elementos que dá para trabalhar, né? Estou falando de micélio aqui. O Hempcrete eu acho um dos mais interessantes, na minha opinião.
entre todas essas alternativas que eu estou passando aqui para vocês. E talvez, assim, o Bean Shell tem esse grande drawback, na minha opinião, né, esse grande revés, desculpa o termo em inglês, babaca, né? Enfim, tem esse grande revés de ser algo, né, essa composição do concreto acaba pesando contra. Mas se trabalhar em outras alternativas, isso pode ser muito interessante aí para sanar essas questões, né? Em relação à eficiência estrutural agora de uma Bean Shell, né, aqui no próprio site da Bean Shell, aqui você pode ver até o logo aqui do Bezinho, acho que o pessoal do Instagram não está vendo, mas tem um logo com B deitado, e aqui fala, né, sobre a eficiência estrutural dessa Bean Shell, né? Então, os edifícios tradicionais usam, né, um sistema de estrutural, enfim, né, de uma caixa e tudo mais, e eles vão concentrar as forças sempre na vertical, e a Bean Shell, ela vai trabalhar já tudo de uma vez. Então a ideia é que exista essa eficiência estrutural que vai tornar, né, vai ter esse aerodinamismo mais interessante aí, né? Resistência estrutural também, né, é interessante. Aí existe essa eficiência estrutural, deixa eu traduzir para vocês aqui desse outro site, né, que existe essa distribuição de cargas de uma maneira eficiente. E aqui tem algumas, né, fala aqui sobre estruturas de shell, né, que são estruturas de casca, aí demonstrando algumas evoluções também que eu acho que são interessantes até para demonstrar como essas estruturas, né, podem ser construídas, né, e se distribuir essas cargas aqui. Então aqui é uma outra, né, já com uma armação, né, diferente aqui, não é bem o shell, né, uma Bean Shell que tem esse enchimento interno, porque é o enchimento que faz a diferença, né, em uma Bean Shell. Mas são aqui outras referências para vocês. Então tem essa resistência estrutural, tem, né, um custo-benefício de uma menor mão de obra, né, uma outra vantagem aí que existe nas Bean Shells, que é essa menor mão de obra, né, vai ter menos tempo, né, então vai ter uma velocidade mais rápida, né, devido a essa pressão do ar interno e aplicação, né, com mangueiras e tudo mais. Então a gente consegue aumentar em 3 vezes aí o processo, né, de execução, e se for comparar com construções, dependendo da construção, até mais rápido, né? Então, interessante aí, e uma economia de longo prazo que, né, no mundo prático aí, devido à pouca aplicabilidade desse tipo de projeto, logicamente que esse meio custo aqui é ilusório, né? Porque na realidade, algo que não tem tanta proeminência aí, principalmente no mercado brasileiro, vai custar mais caro, né, e tudo mais. Então aqui a gente percebe, né, que fala muito sobre as matérias-primas, né, então menos tempo de construção, menos matéria-prima e menos trabalho, né, e menos, né, esse tempo aí também vai ajudar. Então são elementos interessantes aí nessa questão. Durante o desenvolvimento das Bean Shells, houve uma evolução grande, principalmente na Austrália, tá? E os motivadores eram essa necessidade de infraestrutura rápida lá na, né, na, em toda a região. Então, lá tiveram várias construções de Bean Shells na Austrália. Então, aqui uma Bean Shell na Ashbury Public School. Aqui tem, né, uma outra foto dessa Bean Shell. Existem aqui, né, o pessoal num ginásio jogando aqui uma Bean Shell por cima. Dá para ver que é um vão bem grande, né? Tem uma estrutura a mais aqui, mas eu acredito que seja solta para cuidar da iluminação. Então isso aqui está sendo maior do que esses 15 metros que eu falei, que é o mais tradicional, né, que a gente enxerga. Aqui outra estrutura, né? E aqui a gente vê uma queda, um colapso de uma Bean Shell, e eu quero falar um pouco sobre isso com vocês também, tá? Porque ocorreram problemas na Austrália que deixaram um pouco a Bean Shell meio em uma certa dúvida em relação às pessoas, tá? Então, esse departamento de obras públicas, né, de New South Wales, da Austrália, que é perto ali de Sydney, né, no leste da Austrália, eles quiseram criar aí, vir um potencial na técnica, então começaram a trabalhar nessas várias Bean Shells, como a gente enxerga aqui. Então tiveram várias escolas públicas, deixa eu trazer algumas para vocês aqui, né, algumas outras imagens. Aqui também, né, tem a Narrabeen North Public School, foto de 2014, foto de 1977,
na Ashbury Public School, outra imagem aqui, mais outra imagem aqui também, né, juntando um pouco a Benichel com, né, com janelas mais próximas aí do convencional. Então tem várias escolas que foram criadas aí, né, nessas Benichels. Então aqui tem mais algumas imagens. Então aqui de sites australianos mesmo, né? Então aqui dá para ver algum desses elementos nessa Narrabeen Public School, como eu já mostrei para vocês. Aqui mais umas imagens também dessa mesma escola, né? Bem interessante as estruturas. Então aqui pessoal aí abrindo, inaugurando as escolas. Outra imagem interessante é essa aqui, né, das mini shells aqui no nessa escola chamada Killarney Heights Primary School. Então tem outra escola aqui, a gente vê uma sala de aula aqui, né, e tudo mais, uma dinâmica bem interessante aí. Não sei se é uma biblioteca, aparentemente é uma biblioteca, tem alguns livros aqui, mas voltado ao público mais majoritariamente a infanto juvenil. Aqui algumas seções, cortes, plantas, né? Então como que foi distribuído os espaços aí, bem legal, né, o desenho da planta à mão, né? Algo cada vez mais raro hoje em dia. E aqui uma última foto de uma demolição nessa escola, também na Austrália, que foi essa escola chamada Peakhurst High School, também na Austrália. Então essa estrutura foi demolida, né, foi criada em 1974, e aí né, as pessoas falavam que eram considerado inovativo, mas eram difíceis de se manter. E aí é interessante a gente falar sobre isso, né, porque nessas escolas houve uma dimensão entre 18 e 36 metros de implementação e aplicações como ginásios, auditórios, né, como a gente viu antes. Só que houve alguns problemas, principalmente, né, como eu demonstrei algumas ali para vocês, mas essa aqui nessa Pittwater High School e na Fairvale High School, houveram problemas muito relacionados a problemas de impermeabilização. Então, a impermeabilização não foi feita da forma adequada, né, os custos de reparo elevados devido a esse vandalismo também que ocorreu nas escolas, mas também, né, além desse isolamento, né, da impermeabilização, a Austrália tem condições climáticas mais extremas do que nos Estados Unidos, né? Então, um calor maior, né, então isso gera, né, uma dilatação da estrutura. Então, é muito importante avaliar, né, talvez devesse ter sido avaliados tipos de concreto mais adaptados para a região, né, na época do projeto, mas 1977 é um certo tempo aí atrás, né? Então, como aprendizado, é necessário, né, adaptar técnicas aí a problemas mais específicos e a necessidade aí também de monitorar, né, mais rigorosamente aí a cura do concreto também é um outro fator. Então, no fim das contas, qual que é o impacto e o legado das Benichels? Trazendo mais imagens para você, né? Então, a gente percebe uma retomada desse tipo de arquitetura aqui. E, no fim, qual que é, né, esse legado que a gente tem? Então, um deles é uma inovação, é uma técnica super interessante. Por essa rapidez, eu acho sensacional. Mas, né, a gente precisa ter essa noção de que o uso dos materiais por si só não são os mais sustentáveis, apesar de utilizar menos recursos, eles não são os materiais mais interessantes. Se houver uma evolução com materiais, né, provenientes de reaproveitamento ou mesmo, né, de uma fonte renovável aí, como, né, um hempcrete, como a gente citou, seria muito interessante para trazer realmente uma solução rápida e numa composição muito interessante aí para, né, as nossas cidades, nossas residências, né? Lembrando que também quando a gente fala de sustentabilidade, a densidade urbana é importante e isso aqui, infelizmente, não está adaptado para essa situação, né? Então é sempre casas térreas. Então é isso, essas são as Benichels. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo aqui e se você não está inscrito no canal, se inscreve aqui porque todo dia eu estou trazendo uma coisinha nova para vocês, tá? Comenta aqui embaixo o que você achou. Se faz sentido implementar isso aqui no Brasil, o que a gente poderia fazer, ou em Portugal, para quem é de Portugal, nossa audiência ali. E é isso. Fique atento aí aos nossos próximos vídeos.